apesar de todo o sofrimento, o negro tem como herança que vem de berço o canto, a dança, o ritmo e a força dos tambores tão infinitos. Tem um arsenal de esperança mantido, batido através da alegria. Em pleno século XVIII, chegavam ao porto de São Mateus navios cheios de negros trazidos forçadamente da África para serem comercializados como mercadoria. Nesse período, o porto se transformou num foco de lutas, de resistência e de horror. A presença do negro em São Mateus é visível na formação étnico-cultural. Quilombos formados no meio da densa mata atlântica serviam de refúgio, um espaço de coragem, de bravura, de luta, de muita resistência. Os remanescentes quilombolas cultivam seus costumes, mantêm suas raízes e preservam suas riquezas sociocultural artísticas de sua africanidade. No Quitungo, homens, mulheres e crianças se entregam no preparo da mandioca. No passado, fonte exclusiva de riqueza em São Mateus. A mandioca, originariamente utilizada pelos índios habitantes da região, se transforma em iguarias da gastronomia mateense. Na época da escravidão, saídas das senzalas para a casa grande, delícias como farinha de mesa, beiju de coco, de amendoim, pamonha na folha de banana, farinha de tapioca, de coco, mingau, cuscuz e bolo de mandioca puba se perpetuaram através dos afrodescendentes. Toda a produção é escoada no mercado municipal, local em que o consumidor tem contato direto com alguns produtores remanescentes quilombolas. Artesanato tradicional, potencialidade em vários núcleos, é uma prova da resistência do povo negro. As mãos habilidosas dos artesãos transformam elementos da natureza, argila, cipó e madeira, em peças utilitárias de imensa beleza. A minha primeira experiência com torno foi com a professora Cristina, a partir do momento que eu participei de uma oficina na Semana de Arte aqui em São Mateus. E a partir daí eu faço escultura, né? Faço jarros, dou oficina e coloco minha criatividade em prática.